Aí, pronto. Olha lá. E aí, galera, mais um Barrinha Fechada. Você aqui, eu cutuquei. É, rapaz, eu tô cutucando e fazendo as coisas erradas. Só se eu cutuquei aqui. Ai, seu animal, né? Dei lapada no santa de novo. É, que lapada no santa, cara. Não sabe mexer isso, não é? Sabe mexer, não? Ah, vamos lá. Vamos lá, galera, mais um Barrinha Fechada. Ih, eu sei que você quer pegar o Z. Vai, quase. Vem por cima aqui, ó. E aí? Tudo pronto? Vamos embora. E aí, galera? Quem vai ver? Foi. Não perdi o jogo? Deixa eu ajeitar. É lapada, é lapada. Que é isso, mano? Fala assim, cara. Ela vai, abre esse negócio. Como que é? Abre esse negócio. Se for pra abrir o negócio, você fica lá com o negócio. E aí, galera, mais uma Barrinha Fechada. A gente aqui no Moído. De novo aqui, André Lira, Carlos Pastique. Vamos começar o Moído da rodada. A campanha. Peraí, calma. Não é assim não, rapaz. Calma aí, é assim. Só porque ganhou uma partida. Falando nada, eu falei coisa, nada. Outra coisa, tu fica vendo assim, assim. Vai pensar que o Atlético, o outro, vai pegar agora. Deixa eu ver. Aproveita agora. A minha alegria até. Aproveita agora. Minha alegria até quinta. Minha alegria até quinta. Até o Atlético Mineiro. Pá, tudo conspira, viu? Até quinta. Até quinta, né? Acaba. Então, eu tô abrindo o programa aqui. Vamos falar aqui com o meu amigo Rubro Negro. Tá comigo. Vamos embora. E aí? Rapaz, é o seguinte. Vou começar logo do fim. Violência no futebol. Olha, primeiro, a violência começou dentro de campo. A violência começou dentro de campo. Diego Souza, vou dizer o nome do meu. Mas pronto. Diego Souza, Richelli, certo? Vinícius Araújo, certo? E o menino, como é o nome do menino? Apodi. Não. Apodi também, Apodi. Apodi. Se pega ele ali, é lapada. Não, ele jogou pra pegar, certo? O cara. Everton Felipe. Tu não sabe o nome, eu tenho que saber o nome. Não, mas ele jogou, ele falando aqui do jogador aqui, a turma entrou pesado. Everton. Não, e teve uns que foi violento pra chegar pra bater. Mas Everton Felipe mesmo, o problema dele foi, fez o gol e foi pra lá, a torcida do Santa Cruz. É complicado, não vai nem citar violência no lugar. O cara já tá perdendo. Não, já teve violência antes do jogo. Aí a rádio já tem comentado sobre violência antes do jogo. Aí parece que já é comum. E aí, né? Depois, você viu o que aconteceu depois, né? Por isso que é melhor vir assistir, ó. Não é melhor vir pra cá? É melhor assistir. Sim. Apesar que a gente sabe que aqui não passa o clássico. Clássico é. Clássico. Justamente por causa desse por problema. Por causa da violência, exatamente. Violência. Ele já disse, olha, não, clássico não, vai ficar duas torcidas, dois animais. Aí os animais vão querer brigar. Aí não dá certo. Porque aqui não tem animal, não. Aqui a gente é amizade. A gente aqui é greia. Amizade, mas é tudo amigo, pô. Aqui. Tudo amigo. É, né? Tudo amigo. Bom, vamos falar agora de futebol? Vamos embora. Vamos falar de futebol. 8 gols num jogo. A gente tem que falar assim, né? Você venceu, tá, perdi, jogo, mas ele tá no o mesmo jogo, foi momentado. Né? O jogo foi momentado. Mas olha, 8 gols num jogo. O jogo foi muito bom. O jogo foi uma bosta. Foi na média vocês dois. Tá na média, amigo. É como eu disse, vai ficar os dois na Série B. Vamos lá. Olha, um gol do primeiro tempo. Aí o goleiro desse rapaz aqui até que pegou com sua porra. Primeiro tempo, né? Segundo tempo. Aí no segundo tempo alguém saiu assim, ó. Meu irmão, tu não quer jogar no esporte, relaxa, não? Relaxa, relaxa. Tu não quer jogar no esporte, não, é? Oxi. Relaxa, ele relaxou demais. Aí ele, meu irmão, é mesmo. Vou relaxar. Aí relaxou. Tome lapada. 5 gols. Que gol ridículo aquele que levou de Duval. De Duval. Meu pai do céu. Ele mete na conversa com vocês dois aí. Era um jogo que praticamente ia botar o técnico do esporte, eu acho que caía. Caía. Eu acho que caía. Né? Se ele peça de novo. O esporte ia pegar. Eu acho. Ele perdendo aqui, pegava o Atlético agora fora, que é um jogo difícil demais. Um jogo. Bronca. Bronca pesada, depois ainda é lapada, e aí vai pegar o Curitiba. Não, olha, veja, o Sport se afastou. A sequência é... Dois jogos dentro de casa, né? Não, o Atlético é fora. Não, tô dizendo depois. Curitiba, é. Olha, a gente se afastou 3 pontos da zona. O Sport é safado, vai voltar pra zona há pouco tempo. Não, três pontos. Esses 3 pontos é safado, vai voltar pra zona. Esses 3 pontos é o que salvou, porque vai pegar o Atlético lá. É complicado, né? É bronca. É complicado, não. É bronca. Pesada. Diego Souza vai, não vai, vai jogar futebol. Mas ele disse aquela velha frase, te pego lá fora. É colégio? É colégio. Na hora do recreio. Não, e outra coisa, se você olhar direitinho, na hora que ele falou, a cama foi na boca. Leitura dele. Labial. Não tem como ele correr ali, não. Leitura labial. Né? Te pego lá fora. Silêncio, leitura labial. Pega lá. Pois aí. Aí deixa aí.
Mas não, pô, por favor. Não, e dele com aquele coco? Dele, a vareta, né? A vareta. Não, dele disse, peraí, meu negócio é com a Podi. É, com a Podi dá pra encarar, né? Foi com a Podi. Olha, mas o jogo foi, é brincadeira. 8 gols no jogo, certo? Foi, não teve meio campo, foi assim. Os atacantes estavam muito bons. O time vai atacar, aí a zaga leva gol. Aí daqui a pouco o outro time vem, parecia basquete. É um saco furado, velho. Parecia basquete, pô. Agora, foi um jogo emocionante? Foi. Ah, pra torcida foi a um espetáculo, foi virada, né? É fraca, então, olha, quando o Santa botou dois, sabe quanto deu? 12 mil. Para o clássico das multidões, deixou de ser clássico das multidões. Apesar que a passou, né? Foi televisionado. Televisionado. Mas aí foi em cima da hora. TV aberta. Com o nosso amigo Rembrandt. Não foi em cima da hora, não. No sábado já tava anunciando. Já tava anunciando. O teu, fala do teu, não é? Só eu que... Não, que eu falo do meu filho. Não tem que falar, não. Teve um tal de... Faltou treino, como foi a história aí? A bomba, viu? Não, não é bomba coisa nenhuma. É tô bomba, dizendo que o jogador. Não apareceu, não apareceu. Não apareceram pra treinar hoje. Eu achei que você. É como se diz, né? Vamos ver onde eu errei. Não, qual é o problema? Foi ver um vídeo. Vamos ver o vídeo. Vamos assistir o vídeo pra relaxar. A toalha, o jogador jogou a toalha. Pra relaxar. É a toalha aí. É, foi. Não. Mas essa toalha não é essa. Quer? Não. Quer jogar? Mas. Eu ainda tenho 3 pontos. Pode reverter. Quer jogar? Não, agora, me dá a toalha aí. Na toalha aí. Vai jogar não? Aqui não sobe não. Não. Eu tô falando, eu não tô falando que sobe descer, não. Tô falando do seu timezinho aí. Não, mas isso é toalha. O seu time vai descer pra Série B. Vamos lá. A gente tá fudido. Não tem toalha, é um perfeito. Vou trazer a toalha. É um perfeito. Vocês dois. Enxuga. Enxuga lá, meu. Cardoso, ex-paredão, agora vou dizer assim. Não, tem que ser. Vou fazer como ele fazia com o Galo. Me explique. O que é que você queria fazer ali naquele gol que a gente levou? De Durval. Queria sair, ou eu ia pedir pra ir no banheiro, ou... Ele não acreditava. Não entendi. Pelo amor de Deus, eu não entendi, juro que eu não entendi. E no terceiro gol eu não sabia se saía, se voltava, se saía. O senhor já ouviu falar em jogada ensaiada? Não, peraí. Ah, tu ensaiou com ele? É, eu sei. Olha, tu vai pra lá e deixa que tu vai. Ah, aí tá certo, né? Ele ficou batendo as ruas. E dado com ele mesmo, eu acho. Existe, ele deixou de levar o gol, não sei quem chutou aquela bola. Teve uma bola que estava muito dentado e o cara quase meio de campo, ele bateu a bola saiu. Foi. Antes, não, foi, pelo amor de Deus. Saiu mal. Mas se ele pega uma bola, pega no peito debaixo das traves, que é Cardoso, realmente é um grande goleiro. Tamanho, mas quando. Tamanho. Quando. Não, ele pega bem. Agora, quando chega para pênalti, negação. E quando. Nos pés, velho. Os três goleiros. Ruim, os três goleiros. Tá ruim. Não sabem sair do gol. Os três goleiros. Verdade. Certo? Os três goleiros não sabem sair do gol. Magrão, cruzamento na área, tá? Ele tá com o jogador plantado, goleiro plantado ali. É Magrão. Thiago Cardoso. Aí viu ontem que ele não sabe nem sair jogando. O gol que o general nem fez. Nem sair no cruzamento. O gol que o general fez em Magrão. Magrão ficou. Mas dentro da pequena área, ali dentro da pequena área. Complicado. Mas não tomou susto. Complicado, né? Muito complicado. Fala do seu aí, o que é o teu? O que é que rola? Mas o Náutico teve um empate com o Bahia, né? Jogando em casa. Foi em casa, foi? Foi. Não ganha mais não em casa. Ganha. A arrancada da gente tá começando terça-feira. Olha, desde que voltou da Olimpíada. Vamos pegar o Joinville agora. Falando pra torcida aí, o Virgo, vamos pegar o Joinville, levantar a cabeça. Tricolor. E aí vamos começar a arrancada pra Série A. Vai começar agora, terça, hoje. Divanildo. O jogo é hoje. Vou botar aquela foto de Divanildo. Bota a foto de Divanildo aí. Eu tô ouvindo essa arrancada desde a primeira rodada. Rapaz, voltou da Olimpíada. Ele não ganha mais em casa, só ganha fora, é a pressão. Marco Antônio já tá regularizado, né, pra jogar. Não viajou, porque o último jogo do menino foi dia 15 de abril no Catar, cara. Então ele tá se organizando ainda. Dia do meu aniversário, tá 15 de abril. Ainda. Meu aniversário, 15 de abril. 15 de abril. Hoje a gente tá em que data? Olha, 15 de abril, meu aniversário, mas setembro. Se for pensar no Náutico... 3 de setembro. 3 de setembro, ele vai voltando aos Não, peraí. Ele vai voltar em novembro. Mas aí ele vai estrear. Pra Série B, para o ano. Vai estrear em casa aqui. 15 de abril, eu disse que é meu aniversário. Mas pensando em Náutico, foi o dia que o Titanic afundou. Foi? Foi. 15 de abril. Esse bicho assiste mesmo. É, e o teu tá bem pertinho de cair. O teu não falta muito não, vai levar lapada agora e tu vai descer. Calma. É. Agora o.
setor positivo aí foi que o Náutico também renovou, fechou com a Caixa Econômica, né? Eita, aí é. Então, aí é. Deixou todo regularizado para ter, para arrumar um patrocínio desse Master, como a Caixa Econômica. Isso em 2016. A verba é uma verba boa, uma verba que ajudou muito. E tem que olhar isso aí, não é só o dinheiro que vai entrar, não. É saber que está todo organizado. Não, está todo organizado. As setores negativas, tudo organizado. Então abre espaço para outros patrocinadores. Isso. Quer dizer, você sabe que futebol hoje aqui, a gente joga futebol, tem que estar com dinheiro. Né? Verdade. Então a gente está organizando. Está organizando. Tá organizando. Isso aí a diretoria correu atrás correu atrás disso aí, até parabenizo. E tá bem, né? O que mais? Tá com 11º lugar, 32 pontos, 6 pontos para o CRB. Então, um jogo amanhã, né? Porque, pessoal, é um jogo com vice-lanterna, que é um jogo fácil, não. O jogo vai ser um jogo difícil, porque o jogo é lá. Hoje? É hoje. É, joga hoje. É. E o jogo sendo lá, eles também estão brigando para não cair. Então, é um jogo difícil. Não é jogo fácil, não. Nenhum jogo da Série B é jogo fácil, não. Né? E Givanito também até gostou da postura do time que jogou aqui. Não gostou da pontaria. Ele reclamou depois, eu vi uma entrevista falando sobre isso aí. Bola, quanto é bola na trave teve? Não gostou da. Um bola na trave. Foi. Não gostou da pontaria, mas quem não faz leva, né? Futebol é isso, quem não faz leva. O Náutico teve chance de matar o jogo aqui, jogando em casa, e não fez. Então bora ver agora, terça-feira, agora hoje, o que vai ser o jogo, né? Que é um jogo difícil. João, é difícil. Lanterna, e normalmente a gente gosta de levantar defunto, né? Tirar da cova. Isso é antigo. Eu quase tirei pelo cova. Jogo que o Sampaio Corrêa jogou contra o Náutico, foi horrível. Não, foi horrível. Aquele jogo foi horrível. Né? Ó, em relação ao esporte de novidades, certo? Tem Ronaldo Alves, tá voltando. Eu acho que Duval volta pro banco. Apesar de ter feito gol ontem. Banco ou pro museu? Pro banco. Ele vai ser vereador. Ele, Magrão. Tem uma leva zagueiro velho da porra. É bronca. Rogério tá liberado para jogar contra o Atlético Mineiro, que é um jogo bronca, certo? E lembrar que o jogo, uma das coisas boas do jogo, fora a vitória, claro, mas Ruiz, o atacante, é bom, é rápido, certo? Tudo bem, que a zaga do Santa Cruz não, né? Mas claro. Vamos ver como é que vai ser contra o Galo. Essa aí. Essa é tem uma zaga com Dani Moraes. Agora com o Neres eu vou ficar calado. Mas também o cara tinha voltado de contusão. É. E aquele Luan Pérez, meu Deus, não vai pra lugar nenhum. Os laterais de Santa Cruz estão mortos praticamente. O Léo Moura até que tá jogando, mas não tem mais aquele gás. E o Alan Vieira, meu Deus do céu, pelo amor de Deus. Um abraço. É, o Santa Cruz não der uma arrancada agora, bicho. É Série B. A gente fala aqui. Não, mas é Série B. Não tem ponto. Você fala da toalha, realmente. A toalha, deixa ela limpa. Tá aqui. Não, mas aí. Mas o que faz medo, o receio, é porque os times de Pernambuco. Né, no caso do Sport, que tem mais dinheiro que o nosso, a gente tem que admitir isso. Agora, não tem a estrutura para disputar uma Série A. E aí, quando cai. Fica sem estrutura também para B. E aí vai descendo direto. Isso é que é o problema. Veja a dificuldade. Porque, por tradição, era para os três estar na primeira divisão. Você falou uma coisa aí que a gente até comentou aqui também. O time do Náutico tá pegando quem? O jogo agora. O Joinville. O Joinville no ano passado. A campanha do ano passado. Não, eu tô falando isso aí. Eu perguntei. A gente comentou sobre isso aqui. Você sabe quem é? Não, eu tô falando. Quem é? Sim, mas aí. Tá pegando alguém? Sim, eu tô falando. O Joinville ano passado. A campanha do Joinville. Qual era a Série B? Era em cima, pô. Série A? O Joinville. Ah, Série B em 2014. Exatamente. Ele tava brigando em cima, o Joinville. É um time organizado. Você vê a estrutura. Ele ganhou a Série B, não? Foi na frente do Vasco. Que o Vasco tinha caído. Eu sei assim, que hoje ele é vice-lanterna. É o que você tá falando. Subiu. Série B é estrutura. A queda é grande, então. Série B não faz tempo que eu não acompanho. Se prepara, viu? Mas esse ano tá bem perto. Tem 3 pontos. Fala do seu time. Teu time é safado, vai virar. Vai pra zona. Fala do seu time. Vai pra zona agora. Não quer sair mais, né? Sim, mas zona. Zona no lugar ruim. Tá na média. Zona no lugar ruim. Na média. Hoje em dia. Olha, o Santo é todo que vai sair. Tá lá, o meu passou um bocado de tempo no começo.
Isso gosta de uma zona da porra. Isso gosta de uma zona. Ué, é lugar ruim. Agora, central não sai mais não. Desde o começo do campeonato. Deixa eu contar uma coisa. Central não sai mais não, viu? Desde o começo do que campeonato. Zona é bom. Desde o começo do campeonato. Sim, sim. Vamos falar sério. Vamos falar sério. Eu tô rindo. Desde o começo do campeonato, eu só falei a vocês. Fala sério. Do segundo microfone. Do Popote. Sim. Popote? E vocês vão ficar. Vocês vão ficar na média, pô. Abaçar. Não tá abaixo da média, velho. Vamos segurar. Será que o ano que vem abaixo. O trio vai estar na Série B, velho? Rapaz, vê. Ah, olha, tu já pensou. Vamos. Olha, eu me lembro que alguns anos atrás, quando os três estavam na Série B, saiu uma matéria, vou dizer aqui no Diário Pernambuco, com a bola furada, lembra? Vergonha de Pernambuco. Foi horrível, velho. Mas a gente tá sempre nas cabeças. Na Série B. A minha assim, arrancada véio. Começa olha, agora terça-feira. Analise. São, vamos botar aí 40 times, certo? Série A, Série B, 40 times. A gente tá nessa meiota aqui. Tem 40 times, a gente tá aqui. A gente tá, sobe e desce. Sobe e desce, é uma gangorra, né, velho? Rapaz. É uma gangorra. O Sport aí tá se mantendo, mas na... Não tem ideia, a gente, o ano passado... Se não faz a gordura campanha, na primeira fase... Fez uma campanha, lascar, que todo mundo disse, é campanha excelente. Mas excelente... Quinto lugar, não foi? Sexto lugar. Quer dizer, é uma coisa histórica. Melhor campanha numa Série A do time pernambucano. Você vê o time do Nordeste como é. Meu Vitória aí, tá lascado também, pô. As vezes é baixamento. É capaz de não ficar nenhum nordestino. Isso é um absurdo. É o que eles querem. O Suco é assim, né? Não quer jogar aqui, não é? Não, já ouvi dirigentes falar. Eles falam que é muito distante. É, principalmente do Sul, quem é do Rio Grande do Sul. É muito distante pra gente ir pro Nordeste. E a gente vai um bocado de vez, você vê uma vez só, pra duas. Pois é, então é isso. Então vamos para mais uma rodada aí. Espero que próximos clássicos que virão acontecer. Sem violência. É difícil dizer. A greia é normal. Isso, olha, a brincadeira. É, mas olha, gente, bota uma coisa na cabeça. Futebol é diversão, pô. O assunto de violência é chover no molhado, né? É. É enxugar gelo. Então. Ó, então é o seguinte, sabe o que acontece? Sem ser clássico. Vem pro portal. Ó. Aí, ó. Pronto. Olha o preço. Assiste, comendo. Se não for dia de segunda. Não rolou aqui. Qualquer dia eu vou fazer um programa, a gente vai fazer um programa aqui. Sem ser na segunda. E aí grava na segunda e coloca na terça-feira. Vamos fazer um programa na terça só pra comer pizza. É, verdade. Essa pizza aqui é realmente. Porque na segunda não sai, né? A gente não chegou a experimentar essa pizza. Ainda comeu a pizza. Eu já comi, a gente já comeu, mas. Não. Não, com o programa. Não, com o programa. Aqui. Tranquilo? É. Beleza, vem aqui pra dar um tchauzinho ali pra galera. E o desafio, né? Que lembrando isso, vamos chegar aos 200 agora, né? Ei, dê um tchauzinho ali. Lele hoje tá acompanhando o programa, é filho daquele ali, ó. Filho dessa peça rara aqui. Tá, graças a Deus tu não saísse com a cara dele. É. Já foi sorte pra tu, isso. Já saísse na vantagem. Deixa eu ali. Qual é o seu time? Náutico. Maria. Até isso, o pai ensina errado. Tchauzinho pra ali, galera. Ó, assim. Oh, e aí, galera, vamos fechar esse outro programa de hoje. Beleza? Mandar um abraço. Mandar um abraço. Quem? Diga aí, aqui. Diga aí. Biraguedê. Isso. O Galego. Chuchão tá aí. Chuchão. Bom, então vamos fechar. Aí, galera. Mandar uma. Vai lá também. Vai. Fechar. Vai. É três frangas. Frango é ele, velho. Porra, é essa? Ué, deixa ele pra falar de macho. Vai falar, animal. Você pra falar de macho. Tem negadinho. Deixa eu botar aqui, mandar um abraço ali pra nós do Timba. Ele vai pro Timba e ele lá vai pro celular. Não, aqui. Beijinho, hein? Nós com o Timba também, um abraço. Nós com o Timba também, uma galera muito boa. Loucos pelo Sana, tem um grupo aqui, ó. Ex-aluno marista. E aí, galera, é pau, aqui comigo, é. Mosca, aí mosca. Os carcaças. Mosquinha. E aí, os carcaças. Não, mosca. Um abraço para os carcaças. Olha, meus amigos. Vê a galera, vê o nome daqui desse. Marista. Opa, Chique, eu acho que o próximo programa deve vir três torcedores, né? Tem um do Santa, do Náutico e do Sport. Olha. Né? Pra gente comentar aqui algumas coisas também. Ex-aluno marista. Aí tem aqui, ó. Mosquito. Fábio Correa. Não, mosquito aí tá preso, não tá no coquetel, mosquito, não. Mosca, aí mosquito, mosca. Olha lá, galera, vê. Mosquito, Mosca, Sandro Corba, é só assim, ó. Beleza, galera? Falou. A turma da pelada também, tem uma turma, viu? Como é que... tem uma turma boa também na pelada do ABB,
Sim. Que gosta de futebol aí, são doidos pra vir aqui também. Sabe jogar bola? Sabe jogar bola, sou metido a jogador, mas... Joga nada. Filma uma cena pra gente botar aqui. Eu vou filmar lá, pra passar aí o ABB. Sabe jogar. Meu amigo Júnior. Por que ele faz um desafio lá na ABB? Rubro Negro. Vou fazer um desafio lá. Vamos fazer um desafio lá na ABB? Marcar. Muita bronca. Meter bronca lá. Com os pés de pau. Pés de pau, ó. É sério, vamos marcar aí. Ó aqui, ó. Desafio do travessão. Pra essa galera que tá aí. Do ABB. Tá, bebê. É lapada. E 5 mais da Gota Serena, que agora a gente vai fazer aqui, certo? Vamos fazer com a televisão. Vem coisa nova pra aí. E o desafio do Rembrandt, né? Os 200 inscritos aí pra gente chegar rapidinho. Exatamente. Beleza? Então vamos lá, galera. Ui papai, recarga! É